nunca vou me esquecer. O quanto foi injusto você me deixar aqui sozinho. Sabe? Quanto eu tive que sofrer e ainda sofro simplesmente por conta da tua ausência. Eu tenho que ficar aqui. So long. Do you know what? Do you know, man? What you did to me was not fair. And now I pay the price for this pain. And how it hurt. You know that you hurt me. And now I'm alone.